Paulo, no Santos. Ainda tem um do Mauro. Mas enquanto a gente vê a defesa do João Paulo, é um pouco demais, né? O Santos tomou uma pressão. Parecia que era Santos e Bahia. Fica com o Santos, né? Pois é, olha só. Como a gente não. Voltei, vim comer o meu ovo, vou falar sobre como foi minha escola. Você já deve estar pensando que foi horrível.